que vou cantar pra você. Prometi isso outras vezes, mas não consigo esquecer. Obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Não esquece de deixar o teu like e compartilhar esse vídeo pra nos dar aquela força. Aqui na descrição do vídeo tu vai encontrar link pra baixar nossas músicas, comprar nossas camisetas e muito mais. E é claro, não deixe de conferir nossos outros vídeos como esses que estão aqui na tela. Clica ou toca num deles pra assistir. Valeu!